crescer. Já já o nosso culto começa. Estamos felizes demais de te ver aqui e temos alguns recados importantes. Não deixe nada tirar a sua atenção durante o culto. Jesus está aqui, você também está, então vamos adorar. Ministério Crescer, Igreja Batista Renovada, acolhendo e cuidando. Faltam 10 segundos para o culto começar. Vamos contar juntos? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! A paz do Senhor! Amém! Tudo bem com vocês, gente? Tá bem, Alana? Tô! Tá bem, Felipe? Tudo bem! Tá bem aí, gente? Que bom! No culto de hoje, a gente vai começar fazendo uma oração para que seja muito abençoado esse domingo. Deus, Pai Todo-Poderoso, abençoe qualquer criança, Pai, que esteja atrás dessa câmera. Deus, por favor, Pai, abençoe nós aqui também do louvor, a equipe, todo mundo, Deus. Que hoje seja um culto abençoado. Em nome de Jesus. Amém. Hoje, gente, a gente vai cantar uma música muito legal. Ela fala de alguns animais que adoram a Deus. Ó, então a gente vai começar ensinando gestos pra vocês. Como um elefante faz? Fazer a tromba do elefante. E a gente vai falar, ó, de um urso que ele louva com a barriga dele. Então, a gente tem que fazer assim na barriga. E depois a gente tem que nadar igual um peixinho. Tá bom?
Gente, agora vamos fazer mais uma oração para que Deus mande uma palavra abençoada aí para cada de vocês. Deus, Pai Todo-Poderoso, abençoa todos nós que estamos aqui. Deus, abençoa essa palavra que o tio ou a tia vai dar hoje, ó Pai. Em nome de Jesus, abençoa toda criança que está atrás dessa telinha, Deus assistindo a gente aqui, ó Pai. Em nome de Jesus, amém. E aí, galerinha? A paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Olha só, hoje a gente tem uma história aqui para contar para vocês que eu tenho certeza que você aí em casa vai adorar, certo? Quem aí já viu algum dinossauro? Mas tio Felipe, dinossauro existe? Então, fica aí comigo até o final que você vai saber se eles existem ou não existem. Então, a Bíblia nos conta lá em Gênesis que Deus criou tudo, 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 tudo que existe no nosso mundo. Os animais, os seres humanos, o céu, a terra, o vento, a chuva, o sol, tudo que existe nesse mundo foi criação de Deus. Principalmente os animais. Todos os animais foram criados por Deus. Deus desenhou cada um deles, o macho e a fêmea de cada espécie, para que hoje você pudesse desfrutar dessa natureza linda que nós temos. Só que tem um porém no meio disso tudo. É verdade, tem um porém. Você sabia que o próprio Deus criou os animais para serem muito, mas muito, muito, muito amigo dos homens? Verdade, por causa de uma coisinha só que o homem fez lá atrás no Jardim do Éden, a gente acabou perdendo bastante dessa relação, mas daqui a pouquinho eu conto para vocês. Como o tio estava falando, eu quero falar com vocês hoje sobre os dinossauros. Mas na Bíblia não fala nada sobre eles, mas nós sabemos uma coisa, como eu falei aqui no comecinho. Toda a criação, ela foi feita pelas mãos de Deus. Como o nosso tema hoje vai falar sobre os dinossauros, pensa aí na sua cabecinha agora, fala o nome só de um que você conhece que é o mais famoso que existe nesse mundo. Exatamente, é o Tiranossauro Rex, que era a criatura que naquela época que as histórias contam, que ele dominava sobre todos os outros. Chegam a dizer que ele tinha quase 5 metros de altura. Exatamente, 5 metros de altura. Sabe o tio Orlando, o tio Grandão? Imagina você colocar 3 tio Grandão, um em cima do outro assim, ó, você vai ter noção de como era grande esse Tiranossauro Rex. Diz também que o estômago dele era tão grande, tão grande, tão grande, que ele chegava a ficar meses sem se alimentar, porque quando ele comia, era tudo de uma vez só, era quase toneladas e toneladas de carne que ele comia. Então, ou seja, os dentes dele, olha só para você, tinham quase 15 centímetros de tamanho cada dente. Então era um bicho muito grande, mas muito grande. Então, ou seja, qual que é a importância disso tudo que eu estou falando para você? Que o tio Felipe quer ensinar para vocês no dia de hoje, que independente da criatura que existe nesse mundo, todas elas foram feituras de Deus. E todas elas têm algum propósito. Só que muitos desses propósitos eles foram perdidos por causa de uma atitude do homem, a desobediência. E isso é algo muito sério que o tio Felipe quer falar com vocês. A obediência ela pode tirar tudo aquilo que Deus um dia planejou para você. Por quê? Porque Deus ele é o nosso ser supremo. E tudo que a gente faz é somente para a honra e glória do nome dele. Então, se tem uma coisa que desagrada muito o coração de Deus, é a desobediência. E hoje, você aí na sua casa, você na sua escola, você em qualquer outro lugar, principalmente na igreja, você tem a oportunidade de obedecer o seu papai, a sua mamãe, o titio, a titia, o vovô, a vovó, obedecer os nossos pastores, o tio que dá aula lá também para vocês, certo? Os monitores aqui da igreja, o ambiente que você convive, você tem, pode respeitar os mais velhos. Então, tudo isso que o tio falou aqui agora é responsabilidade sua. E tudo isso, se você cumprir exatamente o que a palavra de Deus fala a respeito da obediência, que é seguir os princípios de Deus, você vai ser uma pessoa muito bem-sucedida. Lá no princípio, lá em Gênesis, Adão ele tinha tudo, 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 tudo nas suas mãos. Ele não precisava trabalhar, ele não precisava cuidar da terra, os animais obedeciam ele tinha uma família feliz. Só que por causa da desobediência de Adão, ele perdeu tudo isso que ele tinha. Então, como você é um menino, uma menina muito esperto, eu tenho certeza que você não vai querer perder aquilo que Deus já preparou para você. Então, se você quer receber de tudo aquilo que Deus já preparou para você, seja uma criança obediente. Obedeça o papai e a mamãe,
obedeça os tios, obedeça o professor na escola, obedeça os mais velhos, obedeça os seus pastores e, principalmente, obedeça e siga a palavra de Deus, que com toda certeza absoluta você vai ser uma criança, vai ser um menino, uma menina extremamente vencedor, porque foi para isso que Deus fez você, para ser um vencedor. Amém? Então, ó, agora fique com o versículo da semana, exercite ele a todo instante, que eu tenho certeza que Deus vai falar muito com você. Amém? E o versículo da semana é Salmos 33:9. Pois ele falou e o mundo foi criado. Ele deu a ordem e tudo apareceu. Salmo 33:9. Então agora, tio Felipe, gostaria que você fechasse seu olhinho aí na sua casa. Se você está junto com um amiguinho, com seu irmão, com seu papai, com a sua mamãe, segure na mãozinha dele que o tio Felipe quer orar por você. Papai, em nome de Jesus, a ti rendemos graças porque o Senhor é bom, papai. Em nome de Jesus, e ouve as nossas orações, Senhor. Então, nesta hora, eu quero que o Senhor entre no lar dessa criança, Senhor, que está escutando essa mensagem nesta hora, e faça ela, Senhor, uma criança muito obediente, papai. Faça com que ela obedeça a sua palavra, Senhor, para que ela possa desfrutar de tudo aquilo que o Senhor já preparou para a vidinha dela, papai. Abençoa o papai, a mamãe, os amiguinhos, o titio, a titia, o vovô e a vovó. Que o Senhor derrame bênçãos sem medida sobre cada uma dessas crianças que estão vendo, Senhor, em nome de Jesus, essa aula agora, papai. Em nome do Senhor Jesus, eu abençoo essas crianças para a honra e glória do Teu santo e bendito nome, Jesus. Amém. Deus abençoe.